Pessoal, uma boa tarde para todos. Aqui é o estacionamento da cachoeira, pessoal. Prometi para vocês que eu ia filmar a cachoeira de Boiçucanga. Aqui já é o começo da cachoeira. Nós estamos subindo a trilha, que é atrás daquele muro ali, ó. Nós vamos passar por lá de lá, tem uma trilha muito legal. E aqui você vê que é tipo uma pousadinha aqui legal, né, pessoal? Ó, que legal. E tem um barzinho aqui para vocês comer, comprar algumas coisinhas para levar para a cachoeira. Em seguida, eu vou estar mostrando para você a trilha da cachoeira, que vai ser legal. É 15 a 20 minutos de andada. Pessoal, vai aí na frente, Marcos William. Então, pessoal, aqui é a trilha da cachoeira, qual eu vou estar filmando aqui. Vai na frente, meu filho. Oh, meu Deus, não tá vendo. Vai, eu tô filmando. Vamos lá, pessoal. Aqui é a subida da cachoeira. Vai, vai, cachorro, por favor, pega lá. Ó, a subida da cachoeira, pessoal. Legal. Vamos, Marcos William. Puxa a Meg. Ó, nós vamos subindo pra cachoeira aqui. Daqui a pode vir reto, acompanha nós. Tem um pessoal meio perdido aqui, aí é contramão. E aqui a gente vamos subindo a cachoeira. Daqui a pouco eu vou mostrar para você a primeira queda, pessoal, muito legal. Vocês que estão me acompanhando ao vivo aí, dá seu like, se inscreva no meu canal e senta o dedo no joinha, pessoal. Ó, aqui a trilha da cachoeira. Aqui tem duas trilhas, pessoal. Tem uma que vai por ali e outra que vai por aqui. Então você não segue por ali, que ali é contramão, você tem que seguir reto. Aqui é a trilha da cachoeira, mostrando para você. Boiçucanga, São Sebastião, pessoal. É isso. Eu venho aqui há 20 anos atrás. Já sou local, conheço bem. Então quando você vir, você sempre procura um guia turístico. Por quê? Porque é difícil às vezes até chegar na primeira queda. Mas aqui, como tem bastante local, as pessoas começam a pedir informações. Então, logo na entrada ali tem um telefone, né? Qual vocês vão acompanhar aí. Então, tem umas placas aqui também indicando aonde fica a primeira queda e outra. Preserva a natureza, pessoal. Não jogue lixo no chão, por favor. Aqui tá a placa. Ó, aqui são os animais que tem aqui na área de São Sebastião, na Serra do Mar, São Sebastião. Ó, Serra do Mar, São Sebastião. Preserve a natureza, por favor, pessoal. Só agradece. Não se esqueça de se inscrever no meu canal. E é isso, pessoal. Vamos seguir. Daqui a pouco nós chega lá, viu? Pessoal, então, como eu te falo, aqui já é... Daqui a pouquinho nós chega. Aqui tem o local da cachoeira, a primeira queda de Boiçucanga. É aquela queda ali, ó. Aquela é a primeira, pessoal, ó. Qual você vê, linda demais, ó, que legal. Essa é a primeira queda da cachoeira Serra do Mar, Boiçucanga, São Sebastião. E deixa seu joinha aí, viu, pessoal? Vamos. Pessoal, como eu falo para vocês, ó, aqui na subida, logo nós vamos encontrar o quê? Uma reserva de água, qual que as águas vai para Boiçucanga, onde vai as águas para pousada. Então ali em cima ali já tem uma reserva de água. E é uma água muito boa, pessoal, onde que a Sabesp ela toma conta do quê? Dessas águas para chegar até a casa das pessoas. Já eu já mostro para vocês. Obrigado, viu? Fica conosco aí. Ó, pessoal, tem uma descidinha aqui, pelo amor de Deus, quando vocês vierem, você não traz o seu carro para cá. Deixa seu carro sempre longe da entrada da cachoeira. Por quê? Porque sempre as pessoas que vêm aqui da prefeitura, eles começam a multar. Então, para você não ter multa, você deixa o carro bem distante e venha de pé. Entendeu, pessoal? Aqui é a descida. Aí daqui a pouco nós vamos dar uma subida ali e nós vamos já chegar na reserva da cachoeira, da água que vai para as casas. Pessoal, nós já estamos chegando no tratamento de água, qual vocês veem ali, ó. Ó, ali é o tratamento de água da Sabesp. Já estamos chegando, pessoal. Opa, lasca o dedo no joinha, hein, pessoal. Dá seu like aí. Esse vídeo, pessoal, nós vamos precisar de 5.000 likes, pessoal. Ajuda o canal aí, por favor, pessoal. Pessoal, mais uma vez, uma boa tarde. Missão dada, missão cumprida, pessoal. Ó, prometi para vocês mostrar a reserva da Sabesp, aonde vai água para Boiçucanga, para a cidade inteira, né? Não a cidade inteira, o bairro inteiro. Que é aqui em Boiçucanga, na cachoeira, que é a reserva da Sabesp. Ó que legal. A subida de Boiçucanga aqui, você que já conhece
Você que já conhece a cachoeira, compartilha esse vídeo. Cara, dá seu like, cara. Ajuda eu no canal, por favor. Só tenho de agradecer vocês aí, entendeu, pessoal? Olha aí, ó. Aqui é a reserva da Sabesp. Olha que legal. A reserva da Sabesp aqui. Aqui todo o tratamento de água está aqui. Para descer para Boiçucanga. E ó que legal, pessoal. Ali, ó. A reserva da Sabesp. Aqui é só a reserva. E agora nós vamos começar a pegar a trilha. Nós vamos largar a estrada. Aqui é o final da estrada. Ó, nesse último paredão aqui já é o final da estrada. Aqui já funciona a Sabesp. E agora nós vamos pegar a trilha, pessoal. Ó, vamos estar pegando trilha agora. Ó, aqui é a trilha. Vamos estar pegando trilha. Já vamos passar o riozinho ali, que vem de Contra a Cachoeira. E já nós vamos pegar a trilha, pessoal. Muito legal. Cara, só agradeço a todos. Vai na frente, meu filho tá indo ali na frente. Qual cuidado, risco de queda e afogamento. Respeita as regras de segurança. Preserve a vida. Corpo de Bombeiro, ligue 193, tá, pessoal? Ó, preserve a vida. Corpo de Bombeiro 193, qual vocês estão vendo aí. E preserve a vida, viu? Serra do Mar, São Sebastião. Aqui. Ei, Marcos William, espera eu agora. Agora aqui, pessoal, ó. Espera aí. Aqui é a descida aqui. Cuidado, pessoal, que aqui é um pouco perigoso, escorrega muito. Então tem que saber pisar nas pedras, porque é perigoso, hein? Ó, eu já tô pisando dentro d'água porque eu tenho que lavar meu chinelo, que tá um pouco escorregando. E esse chinelo escorrega bem. Então aqui, ó, aqui já começa a dificultar a passagem. Então tem que saber andar aqui, ó, cuidado, que escorrega um pouco, cuidado com as crianças. E é isso, pessoal, ó. Ó, tem que saber pisar aqui dentro. Eu vou dar uma pausada aqui, pessoal, porque aqui eu tenho um pouco de uma passagem muito perigosa. Eu vou ter que dar uma pausa aqui, já vou acompanhar. Acompanha o vídeo aí, pessoal. Ali, ó, a subida ali, nós vamos por aqui. Pessoal, faz 10 anos atrás que eu não venho aqui na cachoeira. Então o que que acontece? O pessoal, ele colocaram uma ponte, a qual eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Uma ponte muito legal que eles colocaram. E com certeza na cachoeira, 10 anos atrás, eles devem ter colocado muitas coisas lá em cima. Aqui está a ponte, pessoal. Muito legal, ó. Está a ponte aqui. Muito bom. E agora nós vamos seguir a trilha mais uma vez. Mais uma vez, pessoal, ó. Tá indo o pessoal aqui. Eu e meu filho, minha cachorra Meg, a surfista, que surfa melhor do que o Marcos William, né? É, dá risada. Então, pessoal, é isso. Nós vamos subindo aqui a cachoeira. Só que eu não posso acompanhar o pessoal ali, que senão eu vou sair errado, viu? Vamos lá, pessoal. Vamos indo. Daqui a pouquinho eu já mostro pra vocês aí a cachoeira. Pessoal, então, se eu deixasse o pessoal ir, eles iam errar. E não é por aí não, viu, pessoal? É por cá. Aí a terceira queda, é longe. Por aqui, ó. Vamos, pessoal, então, daqui a pouco nós já chegamos na cachoeira, qual eu vou ajudar vocês lá. Vai ser legal. Muito bom. Não, em nome de Jesus. Já foi quebrantado todo o mal. Então é isso, pessoal. Daqui a pouquinho nós vamos chegar na cachoeira. E você não esqueça de deixar o seu joinha, pessoal. Pessoal, agora o que que acontece? Aqui é a entrada da cachoeira. Ali nessa reta aqui, ó. Sempre tem um mato aqui, mas você vai nessa reta. Esquece isso aqui e vai nessa reta aqui, ó. Aí você vai beirando o rio ali, vai pegar a trilha de novo, entendeu, pessoal? Ó, aqui, ó, é o rio. Você tem para atravessar, vai devagarzinho, Marcos William, para não cair. Entendeu, pessoal? Sempre tem que andar aqui
com o maior cuidado, botando o pé firme no chão. Já falar um alerta bem grande para ele entender, para não cair e se machucar, entendeu, pessoal? É isso. Daqui a pouquinho nós chega lá na cachoeira, hein, pessoal? Vai ser muito bom e nem banho eu vou tomar mais hoje, porque eu já tomei banho hoje já no mar, em tudo já. Então daqui a pouquinho nós chega na cachoeira. Ó pessoal, aqui é da trilha. Como vai passando o tempo, então vai começando a mudar a passagem. Mas ó, pode ver aqui que a trilha continua aqui. Entendeu, pessoal? É isso aí. Daqui a pouquinho nós chega lá, viu? Ó, pessoal, aqui, ó, a trilha, qual vocês vê. Legal, né? A trilha da cachoeira. Se inscreva no meu canal, pessoal. Dá seu like, deixa seu like lá. E é isso. Ó, pessoal, daqui a pouco nós chega na cachoeira. Já estamos quase chegando na cachoeira. Daqui a pouquinho, garanto pra vocês que nós já chega, viu? Tá pertinho a cachoeira. Aqui é mais uma descida, pessoal, ó. Descer com cuidado aqui. Mais uma descida aqui. Aqui é uma pedra legal que... Cuidado para quando você descer aqui, Marcos William. A Meg vai ficar com medo, com certeza. Isso. Perdendo. Não é que se perdendo aqui. A trilha. Vem cá. Poxa. Cadê a trilha, velho? Fechado tudo, mano. Vem, Marquinhos. Segura o boné aí, mano. É aqui mesmo. Vem.